Muito obrigada mais uma vez pela vossa presença neste momento da apresentação dos 25 anos do jazz na Praça da Erva, mais uma data emblemática. Este evento que marca o verão da Viana do Castelo e que mais uma vez se vai realizar num espaço icónico como é a Praça da Erva. Este ano temos um novo parceiro, seja bem-vindo e muito obrigada pela colaboração. A Caixa de Crédito Agrícola é um parceiro muito importante também para a Câmara Municipal e, eu diria, para a cultura em Viana do Castelo. Penso que, aliás, é esse também um dos enfoques da ação. Mais uma vez temos o David Martins como nosso manager, a pessoa, produtor, a pessoa, digamos, que é responsável pela programação do Jazz à Praça da Erva, que penso que este ano ainda será mais apelativo do que nos anos anteriores. Eu passava a palavra então a David. Muito bem. Pois realmente esta data redonda dos 25 anos acresce em responsabilidade, não só porque é uma data marcante, também não só por o nosso festival ser um dos mais antigos em Portugal, mais concretamente no norte de Portugal existem apenas 3 eventos com esta idade, curiosamente todos com 25 anos, todos a fazer 25 anos este ano, que é o caso do Festival Jazz de Guimarães e do Jazz no Parque, no Porto. Portanto, todos os outros são mais novos do que nós, com exceção daqueles festivais primordiais que se faziam em Estoril, no Estoril e em Cascais. E isso é uma grande responsabilidade, até porque estas edições decorreram sempre de forma contínua, sem nunca haver nenhum hiato, nenhum ano em que não se realizasse. O festival teve uma evolução ao longo de 25 anos, começou por ser um conjunto de 2 concertos separados numa coisa que se chamava na altura Animação Cultural de Verão, dentro da diversidade da aposta que a Câmara fazia aquela era a resposta em termos de jazz. Depois de 3 anos à frente, o festival passou a ser realmente um festival, ou seja, um conjunto de concertos a decorrer em dias consecutivos. Foi engrandecendo a importância e conseguindo captar alguns mais importantes nomes de jazz a nível nacional e internacional. E, entretanto, nos anos mais recentes, com a crise que tivemos, a necessidade de fazer um ajuste, digamos, à nova realidade económica. E isso, de certa forma, condicionou no que diz respeito à vinda de artistas internacionais. Felizmente, ao longo de 25 anos, a evolução do jazz em Portugal foi meteórica. Ou seja, nós conseguimos hoje, com grande facilidade, encontrar em Portugal uma enorme quantidade de projetos de jazz ao nível do melhor que se faz no mundo inteiro. E a prova vem exatamente com este concerto de encerramento que depois falarei a seguir. Isso facilitou-nos a vida, porque, apesar de tudo, com as restrições orçamentais, nós conseguimos encontrar dentro muito boas respostas. Contudo, os agentes internacionais são muito importantes por 2 razões. Primeiro, pela sua qualidade, é indiscutível. Mas, em segundo lugar, porque são conhecidos, são peças essenciais para um festival que atinge notoriedade. E os próprios artistas nacionais beneficiam de sobremaneira se nós tivermos um artista de nome internacional, como é o caso deste ano. Este artista vem porque, efetivamente, se conseguiu uma parceria como a que foi focar, ou seja, a Câmara Municipal vai fazer o esforço que continua a fazer, e que fez ano passado e nos anos anteriores. Simplesmente, desta vez, tivemos uma ajuda suplementar que nos permite ir mais longe e trazer realmente uns melhores músicos de jazz da Europa e do mundo, que é o Emile Parisien. Este quinteto do Emile Parisien é uma presença habitual no canal MESA, a nível de televisão, que é o canal que habitualmente passa música clássica, jazz, world music. Já recebeu 2 prémios muito importantes nos últimos tempos e é, digamos, um artista da nova vaga de artistas de jazz a nível mundial. Tem 30 anos de idade. É um nome ainda em ascensão. O que acontece neste concerto é que é um formato especial em que ele vai convidar 2 artistas de renome, um deles alemão, o Joaquim Kuhn, que já tem 71 anos, e o Michel Portal, que é uma instituição de jazz a nível mundial que tem 80 anos. Portanto, este concerto que vai acontecer aqui em Teatro de Sá de Miranda, além da importância
que tem e do facto de juntar a nova vaga do jazz com, digamos, os consagrados, tem ainda a grande vantagem de que, por exemplo, alguns destes músicos, como o caso de Michel Portal, dá muito poucos concertos por ano. É muito raro ver Michel Portal a tocar, não sei, na televisão, e nos maiores festivais de jazz do mundo. Estamos a falar de pessoas que tocam num festival como Montreux, como Jazz Amaciac, quer dizer, os maiores festivais de jazz do mundo. Eles são estrela de cartaz dos maiores festivais do mundo e vão estar aqui. Esse é o nosso festival. Os locais, Praça da Erva, sempre, que é o local que eu nasci o festival e que tem, digamos, uma marca, embora, claro está, é um espaço como muitos outros da cidade. A nossa cidade, felizmente, tem um conjunto de espaços muito interessantes que podem, que devem ser aproveitados para a realização de concertos e que foram, por diversas vezes, utilizados vários espaços aqui na nossa cidade. Acontecem outras coisas na Praça da Erva, mas realmente um evento marcante e que transformou aquela praça e que transformou um espaço que era secundário na cidade num espaço de primeira linha foi o Jazz na Praça da Erva, não há dúvida nenhuma. Aliás, tem um título, Jazz na Praça da Erva. Exatamente. É, aliás, se a gente vir as fotografias há 20 anos, há 15, nós temos um imenso arquivo fotográfico do Jazz na Praça da Erva. Aliás, portanto, temos que lançarmos um livro no 20º aniversário, que é uma coisa também interessante, até do ponto de vista documental, e podemos ver realmente a transformação daquele espaço e a forma como as pessoas agora massivamente utilizam. A nível de projetos, dos outros projetos, portanto, vamos ter então a Praça da Erva, onde vai logo arrancar o CAI, que é um projeto muito recente, existe há cerca de um ano, do projeto do Kiko Pereira, que é uma presença habitual em festivais de jazz do norte ao sul do país e é uma das melhores vozes masculinas no jazz nacional. Mediaticamente ele é mais conhecido por ter sido o professor na Operação Triunfo e nos concursos Talentos na Televisão, e pronto, acompanhado também por uma banda de músicos altamente credenciados. E é um projeto extremamente original, como vão ver, com a revisitação de temas da década de 80 e de 70, transformados em temas de jazz, é muito interessante ver. Aqui a segunda aposta, logo para o primeiro dia, The Right of Trio, é digamos, um pós-concerto. Um segundo concerto que vai acontecer aqui ao lado, no Eventos Café, à meia-noite, e é um espaço que achamos interessante, agora que temos tanta produção jazzística nacional, trazer um grupo tão jovem, com pessoas na casa dos 20 anos, que estão ligados a uma instituição de ensino superior, que é a ESMAE, e que também tem o seu projeto para Gineiro. É muito interessante. Devemos aqui perceber o que é que poderá acontecer ao jazz nacional daqui a 10 anos, em termos de programação principal. No segundo dia, voltamos à Praça da Erva, o Bloco A5. Existiu já um projeto chamado Bloco A4, do Mário Santos, que é um dos melhores saxofonistas portugueses. Isto é uma nova versão, um novo projeto, criado e que será estreado aqui no nosso festival, como mais um saxofonista. Portanto, é um projeto integralmente dedicado ao saxofone. E sobre o último concerto, Emílio Parisian Quinteto, mais o Joaquim Cunha e o Michel Portal, será realmente um evento notório, ainda não visto em Portugal, nem em Porto, nem em Lisboa, ainda não visto em Espanha, portanto, um projeto interessante para atrair público de Espanha, público dos centros urbanos em redor. Relativamente ao acesso aos concertos, os três primeiros, portanto, Praça da Erva e Eventos Café, acesso gratuito, e este concerto, portanto, de encerramento com bilheteira, o preço são 10€, e o local de venda, a bilheteira aqui do Teatro Sá de Mirá. Basicamente, em linhas gerais, é isto. Muito bem. Muito obrigado. Eu só queria dar duas palavras para dizer a razão por que estamos aqui presentes. A Caixa do Noroeste, já muitos presentes ouviram falar, é uma caixa de âmbito regional e nós entendemos participar deste projeto também no sentido de cumprir a nossa missão. Essa nossa missão não é só da pretensão económica ou financeira, que isso toda a gente conhece, mas nós também queremos trazer alguma coisa à comunidade, muito da nossa responsabilidade social corporativa, e fazemos isso da seguinte forma. Os resultados que a Caixa tem, uma parte são distribuídos aos associados, no máximo 30%, e o restante serve para capitalizar a instituição ou para promover atividades no âmbito da nossa região. Este não é o primeiro, temos, ao longo destes últimos anos, temos, tanto com o município de Viana, como com outros municípios da região,
também com a organização de eventos Martins, temos realizado bastantes eventos. Vamos realizar ainda este dezembro um concerto, esperemos com muita gente no, na Igreja da Sagrada Família. De família. E, portanto, mas neste aspecto que eu gostava de sublinhar é que esta é uma forma que nós temos também de apoiar as comunidades, trazer a cultura, trazer as artes à comunidade. Portanto, acedemos ao pedido da entidade que organiza e, portanto, esperamos que seja um sucesso e que a Caixa também, no seu nome, se sinta também bem visto ao apoiar esta iniciativa. Mas apareçam. É, exatamente. Obrigada.